tá aí a chance de chutes no gol aí, o time do Botafogo, hein, Sérgio? Olha, e era... Bola trabalhada pelo Marlon. Recuando a bola até o João Vitor. Abriu com Carlos Augusto. Tendo a bola, Carlos Augusto. Matheus Jesus, atrás. O domínio da bola do Belezzi. Isso aí do jogo, Sérgio Xavier. 1-1 o placar. Vários, cinco jogadores que jogaram Copinha, se misturando com os veteranos, até com... Serão aí os três amistosos, né, além dos outros dois, além deste aqui, completando três amistosos antes do retorno do Corinthians ao Brasileirão da Série A.